Fala, meu amigo e irmão! Bora lá para mais uma troca de ideia aqui no canal da Motor Forte. Nesse eu vou te mostrar como é que funciona e como se testa aqui o sensor MAFI. Do modelo S10 ou Trailblazer 200 cavalos, é praticamente é o mesmo motor, o mesmo sensor, o mesmo funcionamento, o mesmo sistema de injeção, vai ser sempre igual. Firmeza? Como que a gente faz para testar? Primeira coisa, tem que saber aonde que eu coloco. Não, nada disso. Primeira coisa, tem que se inscrever no canal, né? Senão você fica aqui, você acompanha, pega uma dica legal, você aprende algo e não se inscreveu no canal, nem se inscreveu no canal. Não custa nada para você, mas ajuda muito eu, entendeu? Sério mesmo, eu peço então e repito, se inscreve se você não for inscrito. Vai rolar? Então clica aí, se inscreve e ativa as notificações. A instrumentação aqui é muito de boa. Ó, aqui está o sensor, o MAFI fica nesse cano, depois do filtro de ar, certo? E onde que a gente espeta? Agulhazinha, como você está vendo aqui, para o lado direito. Ou seja, é esse pino aqui para o lado do motor. Muito tranquilo, tá? Sempre com a agulhazinha espetando pela beira ali para não danificar o fio. Vai lá no ferrinho lá dentro, no metalzinho, pega o sinal. Então é só isso aqui. Instrumentação, tá tudo certo. Como você já está vendo aqui na minha tela, ó, com a chave ligada lá, que eu já deixei a chave ligada do carro para agilizar para nós, a gente já tem esse sinal aqui com a configuração de 2 volts, então a gente está tendo aqui um pico a pico de quanto? 2, 4, 5 volts. Né? Então a altura aqui 5 volts e a quantidade de pulso dentro do tempo está, né, com 670. Então vai oscilar aqui um pouquinho, 10% para mais, para menos ou um pouco mais, é normal, entendeu? Como você está vendo aqui, não mostra defeito, é assim mesmo que funciona, ó. Tá oscilando ali 670, 680 e pouco hertz, ok? Frequência. Esse hertz aqui é ciclos por segundo. É a quantidade de pulso que está tendo dentro de um segundo. Vamos deixar bem detalhado aqui também a questão da configuração. E você vai entender também a importância da configuração correta. Quer ver o negócio? Ó, aqui é 2 volts, é fácil, né? Então significa que a gente está com 5 volts, 2 divisões e meia. Deu, fato. Agora, aqui no tempo, é onde eu vejo a maior parte dos colegas cometendo erro, tá? Por quê? O pessoal coloca aqui, às vezes, um tempo muito grande. Aí fica aquela questão aqui que está com baixa frequência, já pega, fica cheio a tela. Quando você acelerar, o que vai acontecer? Vai juntar tudo e quando junta os sinais, pinta a tela, o osciloscópio daí não consegue fazer o cálculo direito, entendeu? Aí te confunde todo o diagnóstico. Então, nesse caso aqui, qual que é o valor, Joelson? Como você está vendo aqui, 1 milissegundo. Esse é o valor, 1 milissegundo, certo? Então, esquece esse zero que tem aqui, ó, depois do ponto, entendeu? Isso aqui não vale nada, tá bom? Aqui é 1 milissegundo, não é 1000 milissegundo. Não existe essa configuração 1000 milissegundo, é 1 milissegundo, beleza? 1 milissegundo. Esse é o valor, que aí quando acelerar, isso aqui vai aumentar a frequência, porém vai continuar lendo aqui tranquilo, como você está vendo aí no nosso teste. Porém, se você colocar aqui um outro valor, por exemplo, vamos mudar aqui para você entender melhor. Ó, se colocar aqui 10 milissegundos, beleza. Aqui com o carro parado ainda vai ler, né, sem maiores problemas. Porém, quando a gente acelerar, é que eu falei que aí vai amontoar, é que vai vir uma frequência tão elevada que nessa configuração de tempo, encosta tudo, entendeu? Pinta a tela e aí buga tudo aqui. Aí você não consegue fazer um diagnóstico legal, entendeu? Então por isso que tem os valores corretos. Bacana? Que aí nesse caso aqui eu recomendo esse valor de 1 milissegundo, que aí a gente vai conseguir fazer o teste em todas as faixas de rotação, vai ficar nítido na tela e também vai fazer uma leitura aqui o mais precisamente possível. Bacana? Então esse toque é muito importante você ficar atento também e tá anotando esses valores na hora que você for realizar esse teste. Esse é o primeiro teste que a gente faz para ver se o sensor está funcionando, porque aqui ele está lendo o quê? Ele está lendo a pressão atmosférica, porém sem fluxo de ar, porque o carro está parado, certo? Inclusive, eu tenho mais um carro desse aqui com o mesmo motor, vem cá, né? Vamos ver essa referência, 670, 690, né? Então é o mesmo carro, né? É o mesmo teste, se fosse fazer um comparativo entre eles, olha aqui, ó.
672, 675, então é mesmo funcionamento, né? Essa é a frequência. Essa frequência aqui muda conforme a quantidade de fluxo de ar que passar por ele. Olha lá, se você olhar ali, você vai ver que está instrumentado ali no mesmo lugar, espetado no mesmo fio, que é esse para a direita, para o lado do motor aqui. Sem segredo, sem novidades, certo? E a sequência, Joelson, o próximo passo para mim conferir se esse sensor está funcionando qual que é? Deixar o carro na marcha lenta. Quando você ligar o carro, o que vai acontecer? Vai puxar ar, então vai puxar ar, o sensor vai enxergar esse fluxo de ar e vai aumentar essa frequência aqui, proporcionalmente, certo? Então, lenta vai dar uma frequência. Quando você acelerar 2.000 RPM, vai puxar mais ar, obviamente, vai subir essa frequência. 3.000 RPM vai subir essa frequência. Por que eu estou falando isso aqui? Por causa que tem fatores do motor que vai influenciar depois quando tiver, por exemplo, a 2.000 RPM. Se o motor estiver quente, vai dar um valor um pouco diferente de quando ele estiver frio, certo? Então, só para você saber essa informação e tal. Aqui, a gente está com o motor aquecido. Obviamente, é interessante você estar com o motor aquecido, né? Para poder acelerar, né, sem maiores problemas, né? Com esse cuidado que é interessante. A gente costuma cuidar disso aqui, né? E eu recomendo que você também preste atenção nisso, né? Evitar acelerar o motor muito quando ele está gelado. Bacana? Isso ajuda a máquina a ter uma vida útil mais longa. Agora, preste atenção que eu vou deixar o carro ali na marcha lenta e você já vai ver quanto vai dar aqui. Bacana? E aí, se você quiser printar quando eu mostro aqui e anotar aí para você, é uma informação que é de um carro bom. Tanto aquele carro, aquela S10, como essa Trailblazer estão em perfeitas condições. Então, pode tomar isso aqui como base. Legal? Deixa eu funcionar. Fica de olho aqui que eu vou ligar o carro aqui. E aí você já vê o que acontece quando a gente deixa ele na marcha lenta. Ok? Ó, dei partida. Carro na marcha lenta, o que aconteceu? Aumentou a frequência. Foi para quanto a frequência? Foi para 3.000 e... oscilando ali entre 3.000, 2.900. Tá vendo aqui o valor para marcha lenta? Então ele vai ficar nesse valor aqui, próximo de 3.000 ali. Uma oscilação ali de 5 a 10% ali, com o carro funcionando assim, é normal, ok? Agora eu vou pedir para o Júnior me ajudar aqui, ele vai mandar lá para 1.500 RPM. Acelera 1.500 aí, por favor. Ó, para 1.500, já foi para 4.000 Hz. Tá? Bota 2.000. Ó, 2.000 RPM já foi para 5.900 a 6.000. Olha como aumentou para 2.000. 3.000 agora. Ó, a 3.000 foi para 6.900, 6.500 a 6.900 a 3.000 RPM. Deu? Firmeza? Então, com essa dinâmica a gente já consegue ver, certo? Todo o funcionamento dele. Como eu disse, é proporcional nesse caso aqui. Mais acelera, mais aumenta o fluxo. Não tem necessidade de acelerar até cortar giro, tá? Alguns carros não nem aceita, mas alguns aceita, que o pessoal já fizeram remap, né? É verdade. Você é desses, né? E que é fuça no software, né? Que é perigoso até do fórum dela. É, exatamente. Ainda mais motor a diesel. Não foi feito para isso, tá? Motor diesel, a melhor rendimento dele vem numa faixa ali de 2.000, 2.500 RPM, né? Então, inclusive, o pessoal que gosta de andar cortando giro com motor diesel, saibam disso. Se vocês quiserem cortar giro, prefira um motor ciclo outro. Tá certo? Você acha? O que acha disso? Hã? Então, com essa dinâmica de 1.500, 2.000 e 3.000 RPM, já dá pra gente ver que ele tá, qual que é os valores que dá aqui que tá funcionando. Dica, se você pega um que tá com fio de ar entupido, às vezes essa frequência não vai subir, entendeu? Fio de ar paralelo, já me aconteceu. A frequência não sobe, fica enroscada ali, o motor fica meio esquisito, entendeu? Então, esse carro aqui está com filtro de ar original, certo? Então, a gente tem aqui uma evidência de que esses são valores reais, né? Filtro de ar originalzinho, né? Já botamos para isso, né? É isso mesmo. Agora, aquele carro lá,
já não está com o filtro original, já pode ser que dê uma diferençazinha. Enfim, o carro não tem defeito, então vai aproximar disso aqui, porque se der muita diferença, mais de 20% nisso aqui, vai dar diferença, o carro vai fumaçar, vai perder potência, vai sentir algum sintoma estranho, anormal no veículo. Bacana? Então é isso aí, obrigado aí por ter nos acompanhado. Espero que isso aqui seja útil, anote esses valores que são os valores reais para o MAF desse modelo, 200 cavalos. Tanto da Trailblazer e viatura, né? Vale para viatura, como para S10. Firmeza? Alguma... Não esquece de deixar o like, hein? Ah, tá. E se inscrever no canal. Então, beleza. O recado aí do Juninho. Mais uma dica também, pessoal. Ativa o sininho que toda vez que o Motorfort postar vídeos novos, o teu celular vai avisar você que tá chegando vídeo novo no canal. Ele falou baixinho, não sei se vocês escutaram, mas ele falou que é para se inscrever no canal nosso, tá? E ativar o sininho, que aí quando vocês... Quando a gente tiver aqui alguma informação nova sobre esse tipo de coisa e teste que a gente faz compartilhando com vocês, vão ficar sabendo! E vai ajudar a gente e vai ajudar vocês aí também, tá? Combinado assim? Então é isso. Obrigado aí por ter nos acompanhado. E compartilhe esse vídeo com algum colega aí, graxeiro, que com certeza essa informação vai ajudar ele em algum momento. São informações reais de um carro bom. Então, sem medo, né? Sem margem para erro, sem medo de estar errando. Esses são os valores que tem que ter em um carro bom igual a esse. Ou aquele, mesmo veículo. Firmeza? Um abraço. Tamo junto, agarrado na mesma chave. Até o próximo vídeo.